Ah, os Ademir. Aí é bullying. Aí é bullying. Viva a Sociedade Nacional! É o Luiz da Roça. Ô Ademir aí. Vamos lá, Luiz. Aí tem as medalhas também. A rainha. A medalha para a rainha, depois ele vai passar a coroa. Primeira princesa. E a segunda princesa. Agora vamos passar a coroa para nossa nova rainha. Segura o cavaleiro. Essa rainha de namoro, ela é rainha, ele fica. Valeu, valeu. Valeu. E assim como de costume, a primeira música vai ser uma valsa para o antigo rei com seus cavaleiros, com sua rainha, com suas princesas, e o novo reinado de hoje, de 2024. Valeu! Chega, mais aí, os felizados, vem pra pista! Vamos no estéreo! E uma salva de palmas aí.